Walk a flame. I got you. You know. No way to run, run, run. Come here right now. Here right now. E aí, galera? Estamos aqui hoje para um vídeo de comparação Android. Os aparelhos que nós escolhemos hoje para fazer uma comparação são ambos da Samsung. São da linha Galaxy Fold. Em breve nós estaremos fazendo um vídeo falando da evolução da linha Galaxy Fold, né? Porque a Samsung começou no 2.3 e agora em 2015, né, ela tá no Galaxy Fold 2, que possui Android 4.4.2, que é o KitKat. Então vamos começar nosso vídeo. Aqui eu separei ambos os aparelhos do lado de cá, o Galaxy Fold Plus 2 e o Galaxy Fold Neo 2. Vamos começar aqui a comparação. A primeira coisa aqui que eu separei, não, pra falar a verdade, separei as principais especificações dos aparelhos. Eu não listei todas as especificações deles, porque ambas são as mesmas, né? Essas aqui são os diferenciais entre eles. O principal ponto aqui, o Galaxy Fold possui Android 4.0.4 mais 5 em sanduíche. Ele já perdeu para o Galaxy Fold Neo, que possui Android 4.1.2 do Jelly Bean. A tela do Galaxy Fold Plus é de 2,8 polegadas TFT, tela flexível a toque. E a do Galaxy Fold Neo é de 3 polegadas TFT também. O Fold já perdeu em tela, já perdeu em dois quesitos para o Fold Neo. Atualização para o Android 4.1 em diante. Com certeza não vai ter, porque a Samsung sempre faz isso. Ela lança um dispositivo com determinado hardware. Depois de algum tempinho, uns 6 meses depois, ela dá desculpa que o aparelho não tem um hardware suficiente para receber uma atualização. Então como é que o Galaxy Fold não tem um hardware suficiente para receber o 4.1? E ela lança o Galaxy Fold Neo, que tem o 4.1 com o mesmo hardware do Fold. Isso é uma pergunta que temos para fazer para a Samsung, né? Por que ela faz isso? Memória RAM. Ambos têm 512, mas ao notar no aparelho nas configurações, você vai observar que só aparecem 445 no Fold Plus e 444 no Fold Neo. Vocês vão perguntar, por que tenho essa experiência? Já tive ambos os aparelhos na mão. Eu possuo um Galaxy Fold Plus e eu tenho também um Galaxy S. E eu também já tive contato com o Galaxy Plus, Fold Neo 2, que é de um amigo meu que ele tem. Aqui, memória. Ambos dizem que tem. Dizem Samsung que tem 4 GB, né? Mas o Fold Plus, ao ir nas configurações de armazenamento, você vai notar que vai ter só 1.95 GB, aí a gente já pode julgar que é 2 GB, né? A metade de 4 GB. No Fold Neo, você olhar nas configurações de armazenamento, você vai notar 1,89 GB, que está bem abaixo da metade de 4 GB, então por isso que essa nota dele foi baixa. Processador de ambos são de 850 MHz, single core. A Samsung, por ter renovado o Fold Plus, ela podia ter colocado pelo menos 1 GB, né? E no Neo também, por ele ser uma versão nova, 4.1. Tá aí um ponto negativo para a Samsung, mas ponto para os dois, porque eles possuem a mesma velocidade de processador e ambos são single core. A CPU, a placa gráfica deles são uma Broadcom, que não é uma placa gráfica Android recomendada para jogos, né? Você consegue até rodar alguns jogos como Dread Thread, também consegue rodar PES M12, Five Nights at Freddy's 2, 3 e 1, entre outros jogos da Play Store. O Galaxy Fold não possui o Google No Launcher. O que é esse Google No Launcher? É um serviço de notificação do Google que atualiza suas informações
enviar alertas, etc., para o seu smartphone. Pocket Plus não possui. O Pocket Neo possui. Então, um ponto positivo para ele e zero para o nosso Galaxy Pocket. O modo segurança no Pocket não há, porque por causa da versão do Android dele, que é a 4.0.4. A partir do Android 4.1, você ao deslizar a barra de notificação para baixo, você vai notar um modo de segurança que todo aparelho com Android 4.1 em diante possui. Infelizmente, o Pocket não possui, né? Um grande erro da Samsung aí. Vamos aqui. A câmera de ambos os aparelhos são de 2 megapixels, que tem uma resolução de 1600 por 1200. É um ponto positivo para ambos. Ambos os aparelhos possuem um Wi-Fi Direct, né? Desculpa. Que é a conexão de Wi-Fi que permite lhe enviar dados para outro dispositivo que possui o mesmo serviço. A resolução da tela deles é a mesma, 240 por 320. Ponto positivo para ambos os aparelhos. Aqui estamos onde estamos os melhores preços para vocês. O Galaxy Pocket tem um preço inicial de R$ 349,99 até R$ 249,99. Isso em promoções, pode encontrar até por menos, dependendo da loja. E o Galaxy Pocket Neo possui um preço inicial de R$ 379,99 até R$ 299. Separamos aqui uma outra parte final da análise, da nossa análise, né? Tá aqui, uma nota final de 10. Custo e benefício do Pocket Plus, ele leva uma nota de 5,7. Tá uma nota ideal para ele, assim, o hardware. Aqui o Pocket Plus, ele ganha 3,1. Uma nota ideal para ele. Em tela, a Samsung pecou muito no Galaxy Pocket. Ele vai levar apenas 2,4. Poderia levar mais, por ser uma versão nova. A Samsung poderia ter colocado uma tela de no mínimo 3 polegadas, né? Para ele ter um potencial de entrada boa. Aí a Samsung errou feio. Ela poderia competir com o LG L20, mas não foi dessa vez. Em câmera, Galaxy Pocket levou 1.0. Por ser a versão nova e ele ser de entrada, a Samsung poderia ter liberado uma câmera de no mínimo 3 megapixels, né? Esse foi o grande erro dela na produção do Galaxy Pocket. Nosso Pocket Neo não obteve muita diferença entre o Pocket Plus, não. Em custo-benefício ele ganhou 5.8, o hardware ele ganhou 3.2, em tela ele ganhou 2.8 e em câmera 1.0, porque também aparelho com tela de 3 polegadas ter uma câmera de 2 megapixels, né? Ponto negativo para Samsung. Poderia ter colocado pelo menos uma câmera de 3 a 4 megapixels. A pontuação final de ambos os aparelhos foi 22 pontos para o Galaxy Pocket e 23 pontos para o Galaxy Pocket Neo. Então vocês vão questionar aqui porque tá 21,7 deu 22 e aqui 24,3 deu 23. Por quê? Isso eu aprendi com um antigo professor de química. Quando na frente de um ponto há um número ímpar e o número atrás do ponto é ímpar também, você passa um valor para frente, adianta então. Aqui, como é 21,7, está mais perto de 22, você vai colocar 22 aqui. E quando ambos têm um que é par e o outro que é ímpar, você volta um número. E fica 23. Então encerramos aqui a nossa análise. Nosso canal acha que vale mais a pena um custo-benefício o Pocket Neo pela tela dele. Só isso que nos faz levar em consideração que ele é um bom aparelho. Ambos os aparelhos não possuem câmera frontal e nem aquele sensor que é da ligação quando você aproxima o aparelho do seu ouvido. Aí a tela apaga. Esse sensor possui no Galaxy Pocket, que é uma versão bem inferior a eles, né?
que possui um WAR de óleo bem baixo. Então, a nossa análise acaba por aqui. Se você gostou dessa análise, se inscreva no nosso canal, passe nos canais parceiros. Falou, até a próxima. Fui. Valeu.